Olá pessoal, tudo bem? Nesta videoaula vamos considerar um assunto muito importante e interessante também. Contagem e probabilidade. Esse é um assunto muito cobrado no Enem, em concursos, e é muito importante que aprendamos a trabalhar com contagem e com probabilidade. Vamos começar as nossas atividades a partir da questão 1 da página 204. Diz o seguinte: Bernardo é o técnico do time masculino de handebol da escola de Mário. Ele tem de mandar confeccionar os uniformes do time para o campeonato que vai acontecer no fim do ano. Como as cores da escola são azul, amarela, vermelha e branca, a empresa que vai confeccionar os uniformes deu as seguintes opções de escolha para Bernardo: três cores de camisetas, podem ser vermelho, amarelo e branco, e duas cores de shorts, branco com listra azul ou tudo azul. Aqui diz o seguinte: organize essas opções em uma árvore de possibilidades. É um diagrama de árvore, e responde: de quantas maneiras diferentes Bernardo pode montar um uniforme com uma camiseta e um short? Então, podemos considerar aqui o seguinte. O item A de quantas maneiras diferentes ele pode montar um uniforme com uma camiseta e um short. Então podemos fazer o seguinte: temos aqui camiseta e temos aqui short. Quais são as cores para a camiseta? Vermelho, amarelo e branco. Então podem ser vermelho, amarelo e branco. E o short? O short pode ser branco com listra azul ou todo azul. Então, podemos colocar assim. Então, podemos ter listrado ou azul. Se a camiseta for amarela, o short também pode ser listrado ou azul. Também se a camiseta for branca, o short pode ser listrado ou azul. Então nós temos aqui três possibilidades para a camiseta, e para cada uma dessas possibilidades da camiseta, eu tenho duas possibilidades para o short. Portanto, vamos ter seis modos de ele montar o uniforme. Agora, o próximo item, o item B, ele pergunta o seguinte: no total de possibilidades, quantos uniformes podem ser formados com a camiseta branca? Então aqui eu estou definindo que a camiseta tem que ser branca. Então, para a camiseta, eu só tenho
uma possibilidade. Então, se a camiseta for branca, quantos uniformes podem ser formados? Bom, eu tenho camiseta branca com short, que pode ser listrado ou branco com azul, né? Ou azul. Então eu tenho uma vez de duas possibilidades. Uma vez de duas, no total eu terei então duas possibilidades. E serão essas aqui. Branco, camiseta branca com short listrado, ou camiseta branca com short azul. O próximo item tem o seguinte: uma sorveteria dispõe de 16 sabores de sorvetes, que podem ser combinados com três caldas diferentes: morango, chocolate e caramelo. De quantas maneiras é possível combinar uma bola de sorvete e uma calda? Então, nós temos então aqui o seguinte, podemos botar aqui sorvete e calda. Para o sorvete, temos quantas possibilidades? 16 sabores diferentes. E para as caldas, temos quantas possibilidades? Podem ser 3, né? Portanto, nós podemos formar 16 vezes 3, 48 combinações. Então, podemos ter 48 combinações possíveis de sorvete com calda. Fácil, não é? O próximo item diz o seguinte: uma senha bancária é formada por 4 dígitos seguidos de 3 símbolos. Tem aqui esse símbolo do hashtag, o asterisco, e esse outro aqui, que eu acho que é uma forma de I. De quantas maneiras Ana pode escolher uma senha se ela não pretende usar nem o algarismo zero, nem o símbolo de hashtag? Podemos pensar assim. Podemos fazer o seguinte. Essa senha tem é formada por quatro dígitos, depois ela é formada por 3 símbolos. Então vamos dizer aqui o seguinte, aqui são os dígitos. Nesse lugar aqui temos os dígitos. E aqui é o lugar onde vamos colocar os símbolos. Muito bem. Então,
No lugar dos dígitos, que números nós poderíamos colocar? Quantos nós temos? Veja, nós podemos usar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se pudéssemos usar qualquer um sem restrição, também usaríamos o zero. Mas aqui diz que ela não pretende usar o zero. Tirando o zero, quantos ficaram? 9. Então, eu posso colocar qualquer um dos 9 aqui. Ou 1, ou o 7, ou o 4. Então, quantas possibilidades eu tenho aqui de escolha? Aqui eu tenho 9 possibilidades. Aqui é o local de botar dígitos. Eu posso escolher qualquer um desses 9 para botar aqui. E aqui também eu posso escolher 9 aqui. Então, para cada uma dessas escolhas aqui, eu vou ter 9 aqui na segunda, no segundo lugar. Também posso escolher qualquer um desses 9 para colocar aqui nessa terceira opção dos dígitos. E posso escolher qualquer um desses 9 para colocar aqui. Então, no lugar dos dígitos, para qualquer um desses 9 algarismos que eu escolho, eu tenho 9 opções para colocar aqui nessa quarta ordem. Para cada uma dessas opções, eu vou ter 9 para colocar aqui na terceira ordem, 9 para colocar na segunda e 9 para colocar na primeira ordem, nessa seção aqui dos dígitos. Mas depois dos dígitos, vem os símbolos. Mas ela não quer usar o símbolo hashtag. Então, quantos símbolos ela pode usar aqui? Pode usar 2. Quantos símbolos ela poderá usar aqui? Também 2. Ou esse ou esse. E quantos símbolos aqui? 2. Portanto, quando multiplicarmos 9 vezes 9 vezes 9 vezes 9 vezes 2 vezes 2 vezes 2, vamos obter então, vamos obter 52.000. 488 maneiras de formar uma senha. Agora, na página 209, escreva o espaço amostral para cada um dos experimentos a seguir. Lançar uma moeda 2 vezes e observar a sequência de caras e coroas. Eu tenho aqui o seguinte. Lançar uma moeda 2 vezes e observar a sequência de caras e coroas. Quando eu faço isso, no primeiro lançamento, o que é que pode acontecer? Pode sair cara ou coroa. No segundo lançamento, se saiu cara no primeiro, pode sair cara ou pode sair coroa. Se saiu coroa no primeiro, no segundo pode sair cara ou coroa. Então, o que temos aqui? Temos que espaço amostral será igual a pode ser cara e cara cara
pode ser primeiro coroa, depois cara, ou pode ser coroa, coroa. Então, espaço amostral descreve todas as possibilidades em que um evento pode ocorrer. Agora, o item 2. Lançar dois dados de cores distintas e observar as cores das faces de cima. Então, quando se lança dois dados de cores distintas, o que é que pode acontecer? Bem, para isso, considere a seguinte figura. Veja então essa figura, onde temos aqui os lançamentos de dois dados, o dado A e o dado B. Então, quando eu lanço o dado A, há 6 possibilidades. Pode sair 1, o 2, o 3, o 4, o 5 ou 6. E para cada uma dessas 6 possibilidades, eu vou ter 6 possibilidades também quando eu lançar o dado B. Então, pode sair 1 do dado A com 1 do dado B, 1 do dado A com 2 do dado B, 1 do dado A e 3 do dado B, 1 do A e 4 do B, 1 do A e 5 do B, 1 do A e 6 do B, e assim por diante. Ou 2 do dado A e 1 do dado B, ou 2 do dado A e 2 também do dado B, e assim por diante. Então, ao todo, nós temos, então, 36 possibilidades quando lançamos dois dados. Pode ocorrer qualquer uma dessas situações aqui. E qual é o espaço amostral? Então, é esse conjunto aqui de possibilidades. Então, podemos dizer que esse é esse conjunto aqui. Próximo item, o item C. Qual o espaço amostral da sequência dos sexos possíveis para o nascimento de 3 filhos de um casal? Então, esse esquema aqui, desse diagrama, ilustra bem o que pode acontecer. Nesse caso, o primeiro filho, ou o primeiro nascimento, pode ser de homem ou mulher. O segundo nascimento, se nasceu homem, pode ser também homem ou mulher. E se nasceu mulher, pode ser homem ou mulher. E o terceiro nascimento, pode ser, se nasceu homem, pode vir outro homem. Ou, se nasceu homem no segundo, pode vir uma mulher. Se for mulher no segundo, pode nascer homem ou mulher no terceiro. Se nasceu homem no segundo aqui, segundo nascimento, pode vir homem ou mulher. Ou se nasceu mulher, pode vir homem ou mulher. E isso gera essas possibilidades aqui, ó. Pode ser homem, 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 seguindo aqui esse diagrama de árvore. Pode ser homem, homem, mulher, homem, mulher, homem, homem, mulher, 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 homem, homem, mulher, homem, mulher, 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 homem, e mulher, mulher, mulher. São todas essas possibilidades. Então, nesse caso, qual é o espaço amostral?
São todos esses casos aqui. Todos esses 8 casos aqui que podem acontecer. São essas possibilidades aqui que podem ocorrer. Essas 8 possibilidades. Pode observar então que para o primeiro nascimento há 2 possibilidades. Para cada uma dessas 2 possibilidades, há 2 possibilidades no segundo nascimento. Então 2 vezes 2, 4. E para cada uma dessas 4 nascimentos, até então, se houver outro nascimento, haverá mais 2 possibilidades. Então, 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8 possibilidades. São essas 8 que estão expressas aqui. O próximo item, a questão 2, da página 209. Considerando os experimentos e os espaços amostrais do exercício anterior, indique os subconjuntos referentes aos eventos a seguir. Saí 2 moedas com faces iguais. Então, se a gente voltar aqui na questão das moedas, 2 moedas com faces iguais podem ser cara e cara ou coroa e coroa. Portanto, no item A, nós podemos ter esse seguinte evento, né? Cara e cara, ou coroa e coroa. Próximo item, item B. Sai 2 dados cuja soma seja 5. O que nós temos então aqui? Se retornarmos aqui, em que casos aqui nós temos a soma igual a 5? Pode ser 2 e 3, 1 e 4, 3 e 2, 4 e 1. Então, temos essas 1, 2, 3, 4 possibilidades cuja soma é igual a 5. Então, nesse caso, o evento que procuramos é um e 4, 4 e 1, 2 e 3, 3 e 2. E o casal ter 2 meninas e 2 meninos e 1 menina. Item C. O casal ter 2 meninos e 1 menina. Voltando aqui na página anterior, quais são os casos em que temos isso? 2 meninos e 1 menina. Aqui. Aqui. Pode ser homem, homem, mulher, homem, mulher, homem, mulher, homem, homem. Então temos aqui 3 casos, que são os seguintes. Esse evento que estamos procurando pode ser homem, homem e mulher, homem e mulher, homem, ou nascer primeiro mulher e depois vir 2 homens.
Próximo item. Um experimento consiste em retirar uma bolinha numerada de uma urna com 25 bolinhas numeradas de 1 a 25 e observar seu número. Então, dê o espaço amostral desse experimento. Então, o espaço amostral é o conjunto de todas as possibilidades possíveis. Então, nesse caso, qual é o espaço amostral? Pode sair o número 1, o 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pode sair o 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e o 25. Agora, o item A, o item B pergunta: escreva os elementos do evento A, sendo A o número obtido ser múltiplo de 9. Quer dizer, se nós retiramos uma bolinha numerada de uma urna que tem 25 bolinhas numeradas de 1 a 25, então queremos que saia um número que seja múltiplo de 9. Então, esse evento que estamos procurando, vamos chamar de evento A, nesse universo aqui, desse espaço amostral, pode ser o 9 ou pode ser o 18. E que dizer do item C agora? Escreva os elementos do evento B, sendo B o número obtido ser maior que 23. Fácil, né? Então, o evento B que estamos procurando, nesse espaço amostral, nesse conjunto aí, universo de possibilidades, ao tirar uma bolinha dessa urna, que tem números numerados de 1 a 25, queremos que saia um número maior que 23. Quais são as possibilidades? Então, só tem duas. Maior que 23 pode ser 24 ou 25. Então, pessoal, trabalhamos um pouquinho com contagem, com espaço amostral, e esses conceitos depois serão usados nas próximas videoaulas, quando nós trabalharmos um pouco mais sobre probabilidade. Espero que tenham gostado desta videoaula. Desejo a todos bons estudos. Até a próxima.